O 357 ele tem 96% de poder de parada. O que significa isso? De cada 100 pessoas que levam um tiro de 357, independente de onde pegar, 96 fica no local. Ela paralisa. Ela para ali, seja no braço, porque esfacela, seja na perna, esfacela. Então é uma arma muito poderosa.